Minha gente, tem vários dias que eu não limpo esse fogão, então aqui tá bem gorduroso, eu vou estar limpando hoje. Aí tirei aqui as gradezinhas pra limpar também. Olha só, essas tampinhas eu gosto de limpar somente com bombril seco. Olha a diferença, minha gente. Esse aqui é o antes e o depois, somente passando o bombril mesmo. E eu vou fazer esse mesmo procedimento nas grades também. Mas se vocês quiserem aprender o passo a passo bem direitinho, tem vídeo aqui no canal. Vou deixar na descrição do vídeo, tá certo? Pra quem quiser assistir. Gente, e pra tá limpando aqui essas bocas aqui, eu tô utilizando aqui esse limpa-alumínio. Olha só, eu uso ele juntamente com a esponja de aço ali, que chama de bombril, né, minha gente? Então, eu uso somente esses dois e olha só, fica brilhando.
Gente, então, sobre o meu banheiro, eu não vou lavar ele hoje, vou até mostrar aqui pra vocês. É, eu não vou lavar ele hoje porque eu já lavei ontem, tá certo? Mas eu vou mostrar aqui pra vocês mesmo assim. Meu banheiro ainda não tá do jeitinho que eu quero, tá um pouco desorganizado não, como é que eu posso dizer? Faltando as coisas, né, minha gente? Porque depois que a gente casa, aqui pra dentro de casa, sem terminar, vai surgindo aí outras coisas e acaba que eu não terminei ainda meu banheiro. Mas eu vou mostrar, pelo menos tá limpo, né? E pelo menos eu tenho um banheiro. Então tá bom, vamos agradecer, né? Vamos reclamar da vida, não. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, minha gente, como é que tá meu banheiro. Olha só, meu banheiro só tem mesmo o chuveiro e o vaso sanitário. Como vocês podem ver, ainda não tenho aqui a pia, minha gente. Porque aí fui surgindo outras coisas e acabou que eu nem coloquei ainda. É, já lavei aqui ontem, inclusive eu quero trocar depois, eu quero colocar um outro nicho aqui que eu mandei fazer com o próprio piso, mas depois eu não gostei. Aí eu vou mandar fazer um do mesmo material que eu vou mandar fazer a bancada, sabe? Que eu quero fazer de porcelanato, aí eu quero colocar aqui outro nicho desse. Ali tem meu cestinho de roupa, e aqui tá o vasinho, ó, é bem simples meu banheiro. Mas com fé em Deus, em breve ele vai ficar arrumadinho, minha gente. Quero colocar também um nichinho, quero colocar um espelho aqui. Mas enfim, por enquanto ele tá assim. E agora, pra finalizar, não pode faltar um perfuminho na casa, né? Gente, o que eu uso é esse aqui, ó, é da marca Vatim. A fragrância dele é flor de algodão. É simplesmente maravilhoso. Eu comprei esse aqui, ele é de 1 litro e 100 ml. E paguei nele R$112, se eu não me engano. Foi no shopping, mas tem a lojinha na cidade. É da marca da Vatim. Super vale a pena, minha gente. Rende muito. Já tem um tempo, já tem mais de ano que eu tenho isso aqui, viu? E olha, ainda tenho. Vou colocar aqui no meu... no meu borrifador. E eu gosto sempre de borrifar assim, nas almofadas, no sofá, nas cortinas. Nossa, gente, o cheiro é maravilhoso. Perfumada, tudo! Pessoal, já finalizei aqui a limpeza na minha casa. Agora eu vou fazer aqui um mini tourzinho pra vocês verem como ficou a limpeza. Inclusive, gente, eu já passei pano na casa, tá certo? Só que eu achei que tivesse filmando. Depois, quando eu terminei, foi que eu vim ver que não tava gravando. Mas, enfim, vou mostrar aqui pra vocês. Olha só, a sala. Bem limpinha e cheirosa. A cozinha. Olha só, os vidros tudo limpinho, fogão limpo, geladeira limpa, olha só. Aqui a sala de jantar também tudo limpinho, vejam só. A única coisa que eu não fiz a limpeza aqui, gente, foi nos vidros, não limpei nenhum vidro, vou deixar pra limpar outro dia, tá certo? Aqui é basicamente o nosso quartinho de bagunça, então nem vou mostrar muito ele, tá certo? Vindo aqui, tem o banheiro que já mostrei pra vocês. Aqui tem o quarto, olha só. Ai, gente, é tão bom. A casa tá bem limpinha e cheirosa. Vamos lá ver o resto. E aqui é a minha área de serviço, que eu também limpei. Olha só, inclusive coloquei a minha airfryer ali, gente. Porque como tem essa bancada grande, é como se fosse aqui a minha segunda cozinha, né? Enfim, limpei também aqui minha máquina. Como vocês viram, eu lavei roupa, né? Já estendi aqui, olha só. Já limpei aqui também a área de serviço.
Olha só. E, gente, outra coisa. Olha aqui onde fica o meu bujão. Muitas pessoas me perguntam onde fica. E fica aqui na minha área de serviço. Eu ainda preciso comprar, gente, aqueles caixotezinhos, assim, pra ficar arrumadinho, sabe? Pra tapar ele, não ficar assim à mostra. Mas, como vocês podem ver, tá improvisado ainda, minha gente, em cima de uns tijolinhos. Mas tá aí no improviso, minha gente. Depois eu vou organizar ele, tá certo? E foi assim que ficou. Espero muito que vocês gostem. E já sabem, né? Se gostar de vídeos como esse, não se esqueça de deixar o seu like, tá certo? Pra ajudar aí no engajamento do canal.